Ei, guri. Hã? Sou eu. Você assiste meus vídeos, mano? Pega o adesivo aqui, guri. Você mora aqui? Moro. Aí sim. Tô indo gravar vídeo agora. Dá um salve, você já vai aparecer nesse vídeo, hein? Faz tempo que você assiste o canal, não? Faz. Ah, aí sim. Tá aí, ó. Feito. Falou, guri. Gurizada conhecendo a gente aqui dentro do condomínio. Aí, gurizada, vamos começar um videozinho aqui. Esperto. Finalmente saiu um sol aqui em Dourados. Bah! Não aguentava mais. Não aguentava mais essa chuvarada que tá dando aqui em Dourados, bicho. Vou dar um pulo lá na casa da minha mãe. Dar um grau no carango. Tirar um pouco da chuva de Dourados, Campo Grande, Ponta Porã, né? Ando viajando pra caraca com esse carro, gurizada. Tá complicado manter ele limpo. E vou fazer um teste aí. A galera tá me pedindo muito, cara. Um teste do... um produto que nosso parceiro Leandro da LF Store tá vendendo, ó. Esse pretinho aqui, esperto. Ó, se liga. Black mais pretinho. Segundo nosso parceiro lá, esse pretinho aqui aguenta até chuva, sol, água, enxurrada. Diz que não sai no seu pneu e fica, ó, uma pepita. E outra coisa boa também, não junta formiga. Chamei o Adeboy aí. Ele com seu boleta choraboy, como a galera conhece aí. A gente vai estar dando um pulo lá na casa da minha mãe, porque não pode lavar carro ali no condomínio, né? Aí a gente vai dar um pulo lá na casa da coroa, dar aquele grau nos carangos, tomar um tereré e testar esse pretinho aí, né? Ah, aí ó. Rapaz, faz uns 6 meses que eu tô usando isso aqui, hein? Aromatizante, fino trato. Vou deixar link aqui na descrição. Nosso parceiro LF Store, lá de Campo Grande. Envia aí pra todo o Brasil. Inclusive, tá com site aí, gurizada. Pra quem quiser fazer compra, galera de longe aí, de Dourados, galera de São Paulo, tudo mais que acompanha o canal aí. Lá no site dele, ele tá disponibilizando todos os produtos dele: linha de acessório, aromatizante, pretinho. Biquinho pra pneu, chaveiro, protetor de chave, rapaz. Tem tudo, qualquer coisa, LED, ó. Você quer deixar sua esposa cega, você compra um LED desse aqui. Meu amigo, o trem vira um dia aqui dentro. Vamos lá, vou lá encontrar com a Adeboy ali e nós vamos chegar lá na casa da minha mãe. Segue com nós, grisada. Se você já é inscrito, lógico, larga aquele joinha, né? Se você não é inscrito ainda, larga aquele, inscreva-se, ativa o sininho para manter-se sempre atualizado aí com as novidades e correrias do ramo automotivo aqui de Dourados. Tudo nosso, gurizada. Vambora! Esse moço aqui, rapaz, golzão do guri. Eu vou falar pra você, tá sujo, hein, Adeboy? Eu achando que meu carro tava sujo, mas olha isso. Que é isso? Que é isso, Adeboy? Tá jogado, hein?
Mister. Aí, cuidado, pra quem não conhece, pô, quem não conhece o The Boy, né? Porra, o povo conhece mais o The Boy do que eu no meu canal. Esse é uma figura. Trying to get on my nuts, that's so cashews. I'm a bad dude rapping for a career path. Homie, I just had to, yeah. Losing my mind. Isso aí, gurizada, acabamos de chegar aqui na casa do Coroa. Olha a situação do carango. Olha o carango do The Boy ali também, sujo. Vou mostrar pra vocês aqui o antes do pneu, que eu quero fazer uma comparação aqui. Tá sujo ainda, não lavei. E a gente vai fazer a aplicação desse produto aqui, que diz que é o bicho. Vamos ver, vamos começar a tacar água no bicho aqui, dar um grau nos carangos. Vamos passar até no carro da The Boy aqui, esse pretinho. Aí, ó, o The Boy já tá aqui, a 1000 por hora no carango dele. Ó, The Boy, fala aí. Tá ficando, tá sujo, mano? Tão limpa essa porra, depois eu filmo. Aí, vamos lançar aquela lavagem aqui agora. Tirar um pouco esse barro. Got him like damn, he just keep on progressing. I just work until my craft is perfected. Got him like damn, he just keep on progressing. I just work until my craft is perfected. Losing my mind, sleeping all these days. Wide awake, I can't help it, I'm this way. Every night on my grind, 4 a.m. They tell me that I'm on. Thought I told you I'm the shit. Losing my mind, sleeping. CJ da Hornet. É um XJ, eu sou o The Boy. Só de segurei aí, era comprar uma XJ, mas só tinha uma Hornet pra ele comprar. Ah, e aí, gurizada, ó. Acabei de dar a primeira mão aqui na rodinha. Vamos dar mais um grau aqui, deixar ela mais limpinha pra gente abrir a fita aqui e aplicar. Aí o biquinho, se liga. Rapaz, luxo, hein? Aí fica fácil, hein? Você só levanta o carro aí e tal. O carro já, já vira um Jeep, aí se lava de baixa. Agora é Jeep. É o The Boy que fala, né? Vai, lança aí essa rodinha. Enjoado, hein? Enjoado mesmo, hein? Ó. Quem lembra desse viado aqui? Ô, viado. E aí, seu Wesley? Como é que você tá? Você tá bom mesmo? Bom, tá ressaca. Vamos fazer uma comparação de altura aqui. De rela atrás. Você tava enchendo a cara, né, ô safado? Meu Deus, você parece que foi atropelado por um caminhão de cimento. Ó, achei um cara concorrente com você, o Thiago Teodoro, Gerson. Cara aqui, não anda de choraboy não, mas tem a sua... seu cooler de cerveja, né, ô safado? Vamos ver se o cara é firmeza mesmo, vamos ver se veio cheio. Olha aí, rapaz do céu, uma Coca-Cola, uma Bud Heineken. Bud Heineken, que foi? Você tá rebaixando essa caminhonete, hein? Meu Deus do céu, esse aquário aí. Aí, ó, o The Boy continua a lavação aqui. Lavar o meu nada, né? Lavar o meu nada. Tá sujo aí, tá sujo. Fala aí de novo, Wesley. O que é que você falou do biquinho? O Bildo tá só nas corridas proibidas, ó. Aí quando ele tá perdendo, ele fura o pneu dos carros com o biquinho do pneu. Aí, ó. Ô, LF Store, se liga. Tá falando que eu tô nas corridas proibidas aqui, ó. Os caras vêm me ultrapassar, eu jogo o carro pra cima e furo o pneu dos carros. Cara, essa foi da época do Play 1, hein, bicho? Nossa senhora, você é louco. Ó, se limpa isso aí direito que eu quero dar um rolê nesse Choraboy, hein, antes de você vender. Falar nisso, você tá vendendo, né, boy? Faz uma propaganda aí. Tá vendendo? Que ano que é essa fita? 2008, modelo 9. 8, modelo 9. Aí, ó. Transformado pra rally. Hã? Suspensão ar. Que é esse aqui? É um iSystem V3? Bloco V3. 10mm. Inteligente, com sensor, né? Tem sensor, tem até inteligente o golzão. Aí, ó, tampão, pá, tudo feito, porta-mala personalizado. Essa personalização aí, Lux.
precisa de um dono, né? Então, é, falta um dono, né? Quanto tá pedindo aí? Vamos deixar na descrição aqui, né? 27,5. Olha aí, ó. 27,5. Vou deixar até o contato do Adeboy, ó. Roda 18, 6540. Por enquanto, né? Se não vender, né? É, tá. Entra em contato aí que vamos ver. Quem sabe aí já até vendeu essas rodas, já vendeu o carro. Que aqui é o cara dos negócios. Aí, o carro todo montado lá no nosso parceiro Terror, na garagem Auto Center. Quem conhece sabe que a montagem é fina, o bagulho é luxo mesmo. Aí, ó, se liga o interior do bagulho. Olha o controle. E você só aperta aqui, anda nas alturas. Sucesso de bilheteria. Vamos lá pro nosso rolê. Terminei aqui já as lavações. Bom, ficou meia boca também. Ficou uma bosta, pra falar a verdade. Mas tava precisando só pra tirar o grosso mesmo. Aí, ó, pneuzão. Tá lavado ainda, não passei produto. Tô esperando dar uma secada aí. Vou passar um pano aqui, secar o carro inteiro. E vou secar o pneu também. Aí a gente vai aplicar aqui, ó. Tá esperando aqui, nosso queridinho. E eu vou aplicar só metade do pneu. Vou andar aí uma semana, vamos ver o resultado. Aí eu finalizo o vídeo daqui uma semana, uns 15 dias, sei lá. Vamos ver qual vai ser a diferença, se o bagulho vai ficar grotesco. Se você não curte lá o Instagram, acessa lá, @gabriel_molinari. Que eu tô fazendo stories aí pra você não perder os próximos, né? As próximas aventuras e testes de produto. Só seguir lá, papai. Ah, já segue lá também, ó. LF Store, nosso parceirão aí, ó. Que disponibilizou esses biquinhos, esse pretinho sapeco aqui também. Tanto LED e tudo mais. Vai? Se liga aqui, ó. Um monstro. E aí, papai? Tá bom mesmo? Zero? Olha aí, hein? Olha aí o problema do garoto. Mamãe. Ô, oh, bicho. Vai ter que baixar agora de novo. Editou a foto. Aí, já tá seco aqui, tá lá. Vamos abrir aqui nosso pretinho. Ó, lacrado. Pra dizer que eu não coloquei drogas aqui, alucinógenos. Chega aí, mano. Olha o cara grudou aqui. Ó. Deixa eu dar uma chacoalhada antes. Apesar de já ter chacoalhado pra caralho isso aqui. Oi. Ó. É azul o bagulho. Azul com um treco preto. É, vai. Vai, eu contratei um cara bom aqui, especialista no ramo de pretinhos em pneu. Vamos lançar aí, Adeboy. Pra começar nem pneu, né, quase, né? É, isso aí pra você vai ser mamão com açúcar, né? Porque três dedos de pneu, meu amigo. Vamos lá. Normal, diz que a aplicação é igual. Ah, é? É, o bagulho fica azul assim mesmo. Aí depois dá a cor. Depois que ele seca, que a magia acontece. Aí a fita que é o seguinte: aguenta chuva. E diz que aguenta 30 dias, ó. Entre 20 a 30 dias. Olha lá, o pneu vai ficando azulzinho. Rapaz, o bagulho é louco, hein, Adeboy? Eu nunca vi um pretinho sinistro desse, não. Você pode enxergar muito, será? Né, você não pode deixar esses buraquinhos do pneu aí sem, né? Aí, nossa, dá aquele grau, aquele fino trato. Nessa roda aqui, o Adeboy já fez mais da metade, mas na roda de trás ali, a gente vai fazer metade, metade. Aliás, metade só, né? A outra metade não passa. Deixar a original. E aí eu vou andar a semana aí e vamos ver qual vai ser o resultado, né? Vai sair na chuva, vou pegar a estrada com o carro. E eu vou dando um feedback aí pra vocês. Se ficar bom, eu vou comprar um pra mim. Aí, o Adeboy já garantiu. Vamos ver. Vai passar na bike também? É. Aí eu ouvi falar que é bom passar na moto também, que não, você não escorrega. É. Galera que curte andar de motoca aí, ó. Principalmente Hornetão ali, ó. E você deita pra fazer as curvas, né? Não é muito bom passar aqueles pretinhos de groselha e tal. Rapaz, eu vou falar pra vocês, esse Adeboy é um fudido, hein? É. Oh, não pintou nem a roda.
Mas não pode, né, mano? Ah, louco. Tem que usar um pneu, né? Você é louco, né, mãe? Tamanho de pneu. Tamanho de pneu, me zoando ainda. Aí. Vai, vamos deixar dar uma secada aí e a gente volta. Aí, gurizada, se liga, ó. Acabei de passar mais uma mãozinha aqui, porque tinha mais um pouquinho ali no pote. Mas olha na frente como que já tá ficando, ó. Se liga. Já escureceu o trem aqui e ficou preto. Vamos ver 100% seco, né? Aí, ó, falei pra você que o Adeboy tava vendendo o carro, ó, já vendeu as rodas. É, Adeboy, e aí? Como que vai fazer agora? Eu não aguento desse jeito. Agora vai andar 17. Vai andar 17, né? Aí, ó. Aí, ó. Já lançou aqui a 17 e o cara vai trocar. Então, o que nós faz aqui nessas gambiarras? É o Henry na pedalada do macaco. E aí, você que vai levar a roda do The Boy embora então? Vai. Que é droga em cima de drogas, né? Mamãe. Vamos ver como vai ficar essa fita. É isso aí, senhoras e senhores. Depois de uma semana usando o nosso queridinho pretinho, vou mostrar pra vocês agora o resultado de como ficou aí depois de uma semana de uso, tomando chuva, pegando estrada e tudo mais. Eu não lavei o carro ainda, o carro ainda tá meio sujo. Pra vocês terem uma ideia. Ah, e eu tava editando o vídeo aqui, percebi que eu tava usando essa caixinha aqui pra GoPro e esqueci de tirar essa parte da frente aqui da lente. E ficou um negócio meio em volta aqui assim, mas não dá nada, dá pra ver. Vou mostrar pra vocês aqui agora como que ficou o resultado da fita. Se liga, ó, o carro tá sujo ainda. Ó, tá jogado ainda, tá vendo? Tá bem sujo, ó. E aí tá a diferença do pretinho depois de chuva e estrada e tudo mais. Ó, filé, meu amigo. Ó, a parte de onde eu não passei. E aqui onde eu passei. Eu vou lavar e vou estar postando no Instagram aí, depois de lavar a roda, como que vai ficar isso daqui, se ele vai sair, se vai ficar igual sem passar e tudo mais. Aí vocês vão poder acompanhar aí o resultado e ver como que é a fita. Se você não segue lá no Instagram, corre lá pra não perder nenhuma correria dessa aqui. Fechou, gurizada? Vou encerrando por aqui. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Se você não é inscrito, né? Pô, vou repetir, inscreve aí. Dá aquele like pesado. Link da loja do nosso parceiro LF Store vai estar aí na descrição do vídeo. Falou? É nóis.